Ei, você aí, conhece aquele jogo? Among Us? Se você não conhece pelo nome, deve conhecer por essa roupinha daqui. Que é aquele jogo que você fica na nave e tem sobreviventes e também um assassino ou mais à solta. E nesse vídeo eu baixei o mod do Among Us no Minecraft. Olha só que legal, pessoal. Tem até ali em cima no canto direito, aquele alerta, né, que a gente aperta, ou melhor, o megafone, pra gente poder denunciar o assassino. Galera, nesse mod tem até os itens do Among Us. Olha só que legal, a minha skin. Eu sou o astronauta azul. Aí eu tenho o brinquedinho do astronauta azul, como dá pra ver, olha só que fofura. Também tenho o cartão, né, que é pra poder completar a missão, e eu tenho o tablet. Pelo que eu vi, o tablet, eu consigo escolher um mapa. Se eu não me engano, o mapa é original, é esse aqui? Descaled? Eu acho que é esse aqui, pessoal. É o quê? Galera, eu posso gerar o mapa. Pera, então esse mapa que eu acabei de clicar, ele tá sendo gerado. Será que ele vai ser gerado em cima de mim? Ele tá falando que pode lagar um pouco, mas a qualquer momento, esse mapa pode aparecer. Eu só não sei se vai funcionar. Vamos esperar aqui e vamos ver se vai aparecer algum mapa. É, galera, até agora nenhum mapa apareceu. Mas tudo bem, eu descobri uma coisa muito mais legal. Pessoal, olha só isso daqui. Cadê ele? Cadê ele? Olha aqui. Eu consegui invocar o astronauta vermelho. E também invoquei uma tal de Ellie, que eu não sei quem é Ellie. Será que é a Eliana? Eu tô brincando. Mas sério, eu nunca vi essa personagem aqui. Eu só conheço os astronautas. Pra poder invocar os astronautas, eu tenho que usar comandos. Olha ele me seguindo. Olha ele me seguindo, que legal. E o comando é esse daqui, galera. Peguei até o corpo do azul. Eu tenho que colocar barra summon Among Us, tá? E agora eu tenho que colocar, acho que é pet guy. O pet guy 1 é o vermelho. Vamos botar o 2. O 2 é o azul. Olha aqui, o azul, galera. Será que tem como eu spawnar o impostor? O astronauta do mal que sai matando todo mundo? É, galera, pelo que eu tô vendo, não tem a opção impostor. Mas e se eu der a arma do impostor pra o vermelho? Vermelho, por exemplo. Será que ele vai matar o azul? Ó, tá aqui a faca. Vou dar a faca pro vermelho. Ninguém pegou a faca. Tá, galera. Então, realmente, esses daqui, eles são inocentes. E se eu matar ele, o que acontece? Ué, eu não consigo nem matar o Among Us. Que é isso? E a Ellie? Nem a Ellie eu consigo matar também. Pessoal, eu acabei de baixar o mapa do Among Us. Olha só que da hora. Pra quem joga, deve saber que parte é essa aqui, né? Isso aqui é a cafeteria. E como eu tô jogando sozinho, eu só sou o único sobrevivente. Não tem nenhum impostor. Ou será que eu também sou impostor? Eu não sei disso. Tá, pessoal, como eu sou sobrevivente, eu tenho que completar as famosas tasks, né? Que são as missões. Calma aí, deixa eu ver se eu me lembro onde eu tô. Faz tempo que eu não jogo. Isso aqui é a cafeteria, tá? Ah, não, a cafeteria é aqui no meio. Eu quero saber onde é que tem aquele negócio do médico, né? Que é aqui? É aqui, Mid Bay. Exatamente, ó, tô reconhecendo tudo. Tá, pessoal, vamos pegar aqui a task. E eu tenho missão na sala de navegação. Ou seja, eu tenho que resolver alguma coisa na sala de navegação. E pena que eu não posso pular, né? Até porque na Among Us não tem como pular. E olha aqui a tubulação do impostor. Muito legal. Tá, a sala de navegação é aqui? Eu acho que é aqui, ó. Tá até brilhando. Não, galera. Não é aqui. Eu me esqueci onde é que é a sala de navegação. Achei, galera. A sala de navegação é aqui. E eu tenho missão... Onde é que é minha missão? Ué, galera. É o quê? Agora mudou pra enfermaria? Calma aí que eu não tô sabendo como jogar o negócio. Olha que da hora, galera. Até o mapa funciona, ó. Tá dizendo que eu tô na cafeteria. Aí agora, ó, eu vou estar na Mid Bay, legal. E eu tenho missão na Mid Bay. Será que é aqui a minha missão? É aqui mesmo, ó. Eu tô completando uma missão. E tá examinando pra ver se eu sou impostor ou não. Mas como eu sou a única pessoa nesse mapa, é claro que eu sou inocente, né? E completou a task lá em cima. Eu completei uma task. E será que eu tenho outra task aqui? Eita, eu completei mais uma. Que da hora, galera. Outra coisa que eu tava afim de ver são as câmeras. Porque no Among Us normal, a câmera funciona. Será que no Minecraft a câmera também funciona? Pra poder descobrir, eu tenho que ir até a sala de câmera, que é aqui, exatamente aqui. Galera, será que isso aqui é uma câmera? Não, pessoal, é aqui. Esse botão não faz nada. E galera, olha que da hora. Será que isso aqui realmente é uma câmera que funciona de verdade? Será que se uma pessoa passar por ali, a gente vai conseguir ver essa pessoa passando? Calma aí, pra poder descobrir, eu vou querer logar outra conta e vamos ver o que vai acontecer. Beleza, galera, acabei de logar a minha outra conta, que é essa conta daqui. Perfeito, tá? Eu tô aqui andando e tudo. Então agora eu vou fazer o seguinte, ó. Eu vou correr pra sala das câmeras, que é essa sala... não, é por aqui? É por aqui mesmo, tá? Eu preciso pegar aqui a esquerda e depois a esquerda de novo. Ó, perfeito. Essa aqui são as câmeras. Então agora eu vou controlar a outra conta. Vocês não estão vendo, mas eu tô andando com a outra conta, tá? E bora ver se a câmera realmente funciona. Eu vou passar mais ou menos, eu acho que é na câmera de cima da direita. Será que é essa câmera mesmo? Vamos ver. Vamos ver, vamos ver. E
pessoal, peraí, será que... Ah, funciona! Funciona, galera! Só que pra poder olhar a câmera, eu tenho que clicar. Então, esse botão daqui é essa câmera daqui. Olha só. Então, agora eu tô na câmera e tá aqui, ó. Eu andando com a outra conta. Então, que da hora, pessoal. Oi, ó a câmera aqui, ó. Tô olhando você, hein? Tô olhando você. Tô olhando a câmera. Que da hora, galera. Então, essa câmera, ela realmente funciona. E dá pra gente saber, por essa câmera, se a pessoa que tá jogando com a gente é impostor ou não. Muito, muito legal. Pessoal, olha só que legal. Eu tava vendo que nesse mod tem esse item daqui, que são computadores pra poder realizar as missões do Among Us. Como, por exemplo, essa missão daqui, que é a missão mais fácil de todas. Eu tenho que clicar aqui, 1, 2, 3, até chegar ao número 10. Então, 1, 2, aí cadê o 3? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E pronto, completei uma missão. Olha que legal. E essa missão daqui eu nunca tinha visto. É como se fosse um labirinto, mas só tem um caminho pra seguir, ó. Tá. E pronto. E toca até uma música, que da hora. E tudo isso que eu acabei de mostrar tá nessa aba daqui, galera. Tem até um laser, também tem uma estação de pintura. Tem muita coisa que eu nunca tinha visto na Among Us. Tá, vamos colocar aqui no chão essa estação de pintura. Também quero colocar o... Cadê o laser? Eu peguei o laser. Ué, eu não peguei o laser, não. E eu peguei isso daqui. Que é isso? Tá, vamos ver a estação de pintura primeiro. Eu tô achando que é... Ah, galera, isso aqui é só pra realmente... Eu pego um balde de tinta. Quer dizer, uma lata de tinta. Tá, isso daqui que tá meio esquisito, meio bugado. Isso aqui, galera, eu não sei como usar e eu nem sei o que faz. É, eu acho que faz muito tempo que eu não jogo Among Us. Então, galera, esse daqui é o mod do Among Us no Minecraft. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo e olha só que legal. Todos os astronautas estão aqui do meu lado, todas as cores e sabores. Olha que da hora. Então, galera, eu espero que vocês tenham gostado. Deixa o like se gostou. Até o próximo vídeo. Fui! Errado, mude o seu ponto de vista. Não perca o sentido, se mantenha no caminho, pois o foco foi mantido. Obrigado aos inimigos.